E aí, gente, tudo certinho? Júnior e Mil por aqui? Matadora de mobs e, sei lá, homem de ferro? O Mobs, que que é? zumbis, tudo que é tipo, infectado, sem estar infectado, radioativo, não radioativo, o importante é matar gente, né, dona Mirelle? Sim, sem dó nem piedade. Vamos então para nossa sexta missão. Bora, amor. Lê o livrinho? Leia o livrinho. Leia o livrinho. Leia livrinho. Leia o livrinho! Leia livrinho. Deixa esse frasco vazio aqui, que eu não tenho Tá, mais deixa eu ver se tem espaço. alguma coisa pra deixar. Ele acha que o Rick tá esperando para a gente lá na No final do Power arco-íris. Plant, tá? Isso que eu vou deixar Lá pra na você. usina. Tá? É hora de nós ir lá para o núcleo nuclear, Uia! tá? Opção: hackear a Opção. estação, que a gente tem em pendrive, acho que é para isso. Tá? Ah. Ajudar o Rick a sobrecarregar a rede e tomar uma decisão. Uau, o que será essa decisão? Não sei, saberemos em breve. Amor, frasco de vidro não faz nada, né? Não, os Ah, eu velhos acho. pode tudo deixar aqui. Usa o quê? Os velhos. Velhos do quê? Os frascos que tu não vai usar, que tu já usou? Ah, é pra. Os vazios, tá? Ah, Os vazios não entendi. precisa. Certo. Tá? Eu vou pegar aqui um encantado. Vou deixar aqui o normal. Vamos pegar mais uma poção de cura. Quantas tu tem? Eu tenho cinco. Eu tenho Nunca seis. usei. Tá. Lembra do código do password? Ai, MCFR. Vamos olhar de novo. MCFR. Tu anotou aí? Não, eu não anotei na minha cabeça. MCFR. FR. Muito obrigada. Tá, de nada. Sempre às ordens. Vamos então hackear essa usina nuclear. Vamos hackear. Deixa eu ver o que Vamos é isso. ajudar o Rick a Reset, sobrecarregar o experimento. sistema. Olha lá, as torres nucleares saindo fumacinha lá em cima. Tu já saiu? Não, só fica o que tem aqui fora. Ah, tá. Tá, tá cheio de bicho, tá? Tá, né? Sempre tá. Não é diferença. Então vamos lá. Vamos. Vamos matar esses fedidos. Esses radioativos que nos contaminam. Bem mais Ah, essa espada é boa? melhor que a outra. Ó, já É. tem uma coisa aqui, ó. Cruz, foi tu? Que é isso? Computador, insert the flash USB drive. Oh, o Na pendrive! verdade, o pendrive deve ser um disco. Eu tô te protegendo aqui as costas. Inserir o pendrive. Seriu, vai vir um monte de bicho agora, quer ver? E agora? Ó, mudou alguma coisa aqui? Não Não. sei. Tá, então segue. Tudo bem. Fizemos esse objetivo, é bug de iluminação. Será? Ah, tem lugar pra gente ir lá. Tem mais Tá. mobs aqui. Vou matar esses mobs daqui. Tá. Área limpa, Mi. Clear. Roger, Roger. Vamos lá, o que que tem mais? Tem mais um Tem mais infectado pedido. aqui, tem mais um fedidinho. Vamos lá, deu uma pepita de ouro. Tá, lá não tem nada. Não. Então vamos lá para aquela sala lá na Tá naquele frente. cantinho também, não? Não, tem mais um E nesse fedido lá, buraco vamos aqui de acabar com a baixo alegria também, não? dele. Qualquer coisa, come para ficar sempre com a tua fome Sim. cheia para regenerar tua vida. Sim, coisa de gulosa. Tô sempre com a É. fome cheia. Vamos entrar aqui nos reatores nuclear. Sim, tô com medo. Tá com medo? Oh. Vai que eu saio verde daqui. Ó. Ó, oh, I'm here! I'm here! Let's Tá, get the power ele tá plant tentando, tá aqui, able ó. to overdrive the network with Esse your aqui vai help. trocar carne de zumbi por. Vamos. Tá. Troca que depois troco eu. 4 por uma fiada inquebrável 10, Meu Deus, que aquilo lá? inquebrável 7. Eu vou trocar quase 4 gasolina por uma Get the power dessa. plant. Ai, que medo! Tá, então a única coisa que me interessa aqui É comida? é 4 Você tem tanta comida já. por uma dessa. Tá, eu vou Que tu deixar essa trocou aqui. a Eu mão? peguei uma espada melhor pra mim. Mas melhor? Mais melhor do que a gente já Mais tem? melhor que a gente já tem. Nossa senhora, de quanto? De 10. Nossa! Não sobrou pra mim?
Não. Ah. Vamos levar tudo de comida, né? É, né? Fazer, fazer o quê? Pelo menos vai encher o bucho. Toma, pega aí mais carne. Ah, eu tenho muito, muito, tá. Muito, muito. Então aqui, ó, enter the power plant. Vou esperar tu fazer tuas trocas. Certo. Eu já vi ali enter the power plant. Tá, tá e tá. Eu acho que era questo. Eu tenho a porcaria lá dos ossos. O que, que eles dão? Frango, é só uma comida a mais. Ah, mas também, né? Então tá, isso aí. Posso apertar? Pode. Seja o que Deus quiser. Não estou com grandes expectativas. Tá, e agora, nego? Esses blocos aqui é bom. Ok, guys, listen to me carefully. Stand the negative ground, stand the charge 10 seconds. Cacete! Qual é o negativo? Não tem aqui. Aqui é o menos, aqui, ó. Onde? Eu acho que esse aqui é o menos, sei lá. Como é que um tu quarto sabe? Do trabalho. Tem um menos aqui. Good job, um quarto. Vamos positivo, lá pro outro lado, eu tenho mais. Positivo. Vamos. É, aqui tem mais. Tá. Charge 3, 2, 1. Ok. 2 quartos, pronto. 2 quartos, acho que vai ficar mandando a gente mudar, né? It's a neutral charge. Stand in both. Vai. Eu vou. Tá, fica eu vou, aí. Eu fui. Ah, eu fui também. Eu volto? Volta. Cacete. Tá, aqui. Tá, de novo. Make sure stand where you last start over. Tá cheio de bicho aqui. Morrer. Vai, Rick, atrasadão. Ai. Ai, por favor. Stand the negativo. Morri. Tá, eu tô no negativo. Tá, ah, tô indo aí então, que é pra ir do negativo. 3, 2, 1. Tá, nós dois. Tem quarto um. De novo? É um por vez. Novo. Zerou. Ah. Então vamos nós no positivo. Tá. Tu fica e eu vou, tá? Não, mas é pra ir no positivo. Tá, os no dois. Próximo. Já é no positivo. Eu já tô no positivo. Então, por... eu também tô. Pro próximo, tu fica e eu vou. Ah, eu fico no positivo. Don't make sure when you tell us that it's not over. Mas os dois estavam aqui, então vamos lá pro negativo. Aqui, que burro. Esse Rick não sabe hackear o troço. Oh, sacanagem. Stand no negativo. Charge in 10 seconds. Eu tô quase morrendo. Também. Maldito. Vai, Rick. Rick, bobão. Ai, vamos lá. Fique no negativo. Estamos no negativo, Rick. Roger. Rick, bobão. Dum, zero. Pronto. Vamos positivo. Tá, mas não tem que esperar. Não é só quando ele manda. Não. Tem certeza? Já, sim. Pode vir. Ok. Positivo. Tu fica e eu vou. Ah, espera. 2 quartos, Doni. Tá, neutral. Negativo e positivo. Mas onde é que estão os zumbis agora? Já matamos todos. Deixa assim, nem chama eles. Zero. Tá. 3 quartos. Tá. Agora. Positivo. Vem. 3, 2, 1, 0. Pronto. 4 quartos. Kill the armored zombie and grab his chance to cut. Tem que pegar aqui. Uia. Harp wooden off the pipe. Sei lá o que não deu pra ler. Tem que pegar a serra elétrica dele. Com certeza. Sim, a serra elétrica que ele tá com ele. Tem que pegar a serra elétrica dele e cortar o cano. Tá. Pega a serra elétrica dele. Apertei, peguei. E corta o cano. Tá, qual é o cano, amor? Não sei se é essa aqui. Vai. Não. Ou aqui. É um desses daqui. Alguma coisa aqui que tu tem que cortar com essa arma que tu pegou. On the wooden part of a parte de madeira. Pipe. A parte de madeira.
É isso aqui, ó. Não. Não? Não. Tem que ter alguma coisa que tu consiga quebrar aí do cano. Do pipe. Isso aqui na frente é um cano. Tá usando a serra que ele dropou? Sim, vou te dar ela. Tá, me dá ela. Eu tô cheio. Tá aqui, cheio só. Fix this weak spot before it leaks. Aqui eu acho, não é, amor? Tá, peraí, deixa eu ver se não é isso aqui. Tu viu essa plaquinha? Não. Ó, não pode ser aqui? Que aqui é um ponto frágil. Ó, tá quebrando, não é? Aqui eu quebrei as plaquinhas. Aqui, ó. Aí, esse ó. Aqui. Tá. Ah, claro, esse é madeira. Tá, isso aqui. Aqui ele fala que abre os blocos só quando ele permitir. Ok. Tá. Tá, e agora? Rick, onde está você, Rick? Tem um fedorento lá em cima. Tem um fedorento aqui dentro. Vamos entrar aqui? Vamos, e lá não é nada? Eu não sei se eu tenho... Deixa eu botar isso aqui dele aqui. Mas será que isso aí pode quebrar? Não. Será que a gente espera o Rick? Ah, lá tem a porta lá no fundo, lá no fundo. Onde, amor? Lá no fundo. Isso é lava, amor. Tem que ser aqui, eu acho. Danger. Ó, área restrita, autorar, keep out. Que estranho. Tá, estamos novamente deixando algo passar. Novamente algo bobo, provavelmente. Tá, lá não tem como ser porque é lava. A não ser que... Peraí, deixa eu ver o que tem aqui. Aqui tem dois botões. Onde? Aqui, ó. Aperta um, aperta o outro. Peraí, tem bicho. Tá, vamos lá. Um, dois e? Já. Pronto. Passo 2 ativado. Door, segunda porta ativada, dizia ali. Tá, segunda porta. Tá, na lava não. Aqui não abriu. Não abriu ali. Aqui, ó. Abriu aqui. Tá. Tá, só que agora... Volta. Volta. Será que a gente aperta de novo? Vamos tentar. Então tá. Um, dois e... Ah, uma vez é a primeira porta, duas vezes a segunda porta. Tá. Tem coisa atrás de ti, pera. Ela abriu ou fechou? Tá, abriu uma outra porta aqui, peraí. Não, aqui tá fechado. Tá, eu vou abrir um só. Fica aí, tá? Fico. Um, ativou um. Abriu? Não, fechou. Fechou onde eu tô. Tá, e agora? Abriu. Ah, eu sei o que que é. Não, tá. São duas portas aqui. Sim. Sim. Ah, tá. Entendeu? O de cima e o de baixo. Sim. Daí tem que ter alguma coisa lá pra dentro. Tá, mas não é aí. Pois é. Não é aí. Bom, uma parte nós... Ah lá, tem um troço lá. Onde? Ah, não. Aqui, ó. Dá pra ver. O que que diz lá? Equipamento de proteção contra fogo! Meu Deus, o que aconteceu comigo? Aqui tem os bichos matando. Morre, despedida. Aquilo vai nos dar equipamento contra o fogo pra nós poder pegar, passar pela lava. Entendi. Onde que vai nos dar equipamento contra o fogo? Lá no fundo. Atrás daquela outra porta que tá fechada. Aqui sim, atrás, mas... ó.
Tá, e como que a gente abre ela? Com a serra elétrica. Ah, é? Não? Pois é, tem bicho lá em cima. Amor. Oi. Nós estamos deixando passar alguma coisa, eu sei, amor. Isso eu sei, meu amor. Faz o seguinte, aperta lá de novo num negocinho. Mas eu aperta fiz... no 2, aperta no 2. A gente fez isso quando eu tava aí. Me acertou. Não sabia que tu ia cair na porta. Tá, vai. Faz de novo. Ah, são duas portas. Foi um que eu dois. Falei, foi exatamente o que eu disse. Tá. Uma abre uma, outra abre a outra. Faz de novo. Um. Cuida aí. Tá. Eu fiz? Não. Tá, agora tu fez. Sobe aqui também. Ah, tá, fica aí. Tá. Vai de novo. Ahá! Mas ah, garoto! Trabalho em equipe. Por isso tem que ter pelo menos duas pessoas pra jogar nesse mapa. Sim. Tá, de novo. Tá. Ah! Calma! Tá. Vai abrir esse chão aqui agora. Vai lá. Tá, então não é esse. Subiu. Tá. Tá, pera aí, mais uma escada. Tá. Tá, pera aí. Mais uma porta. Tá, agora eu vou abrir isso aqui. Tá. Tá, a porta vermelha foi destrancada. Ok. Tá, de novo. Só que eu vou ter que ficar aqui, né? Pra... Vai. Tá, então não é essa. Tá. Pera aí que estão me atacando. Depois tu troca. Calma, calma, calma. Muito legal essa parte. Calma. Tá. Muito bem bolada. É um labirinto, de né? De novo. De novo. Tá, equipamento contra fogo. Nossa, que legal. Quer vir aqui? Ai, calma. Amor, será que eu entro? Tá, tá, tá aberto. Tá, tá aberto. Tá aberto. Tá. Então assim, ó. Eu vou deixar aqui... Então eu tenho que ter tudo isso, né? Linha. É um pra cada um, tá? Sim, então eu digo, tem que ter tudo isso, tem. Né? Depois que a gente pegar... isso aqui, a gente pega as coisas de volta. Isso aqui é pra gente poder nadar na lava. Tá, nem sabia que isso existia. Existe de verdade ou é só pra esse jogo? Não, existe equipamento com proteção contra fogo. Tipo proteção contra rama? Mais ou menos. Legal. Poção de resistência ao fogo, pega aqui também. Ah, eu não peguei essas poções que eu achei que não fosse nada demais. Eu achei que fosse de vida instantânea, né? Achei. Eu vou deixar então. Resistência ao fogo, mas aí isso vai confundir. Botas de resistência ao fogo primeiro lá embaixo, toma uma certo. E entra, tá? Eu vou deixar essa maçã aqui e vão levar essa de vida aqui. Em cima é vida, embaixo é resistência ao fogo. Tá. Tá? Uma só pra cada um, tá bom. Tá, eu já tomo? Que é 8 minutos. Tu tá com... tu parece um... Que, amor? Um, olha só. Sim, eu tô te vendo, tu tá igual. Tu parece um... Um... Vê lá. Um desses pedido aí. Vai escatar. Tá. Tá, tô bem. Resistência ao fogo. Tá, tá, e agora? Bota o frasco. Agora eu vou lá. Meu Deus. Estou na lava. Rama, olhe para mim, Rama. Veja, estou mergulhando na lava e não estou morrendo. Isso é sensacional. Nunca vi isso, nem sabia que isso existia no Minecraft. Tem uma porta do outro lado. Tem uma porta aqui. Vai, amor, sobe. Essas portas a gente não entra, tá? Tem botões aqui. Botões. Adoro botões. Tu lembra do computador, né? MCFR. Tá, posso apertar o botão? Pode. Não tem que apertar ao mesmo tempo? Armory. O que aconteceu? Nós abrimos o Armory. Qual é o Armory? Deve ser um desses aqui. Essa música é incondizente, né? É que é a música do Minecraft. Eu sei, mas é incondizente com o espírito do jogo. Eu não sei o que deu o Armory. Ah, deve ser aquele Keep Out lá. Deixa eu ver. Fica aí. Tá.
Tá cheio de bicho aqui. Quando é que eu sei quando... Aperta aí. Quando acaba a tua resistência a fogo? É. Aperta 600... aí. Ah, 6 minutos e 40 e tantos. Eu estou indo, amor. Eu estou indo. Tem coisas abriu, me pode vir. Eu tô indo, Lerda, mas tô indo. Já vou te salvar. Come pra... Eu tô com tudo cheio. Tá, o que que abriu? Só tô vendo que tá piscando. Oh! Lança chamas! Ah, aqui abriu, que tri! Flecha e Flame Tower. E as flechas são as mesmas? Não sei, talvez seja uma só, tá? Deixa eu levar elas, tá? Pega uma aí. Peguei. E usa. Uhum. Tá. Ó, the tentacles that hold the core can be destroyed with the Flame Tower. Tá. Just hit the weak spot at the base of each tentacles. Aqueles tentáculos lá em cima? Será? Vamos tentar? Vamos. Não. Flame Tower. Só um pouquinho, o que que ele fala? Can explode tentacle the weak spot. Qual é o ponto fraco? Deve ser aquele que tá piscando. A glowstone, aquela? Tá vendo que tem um negócio... Ah, é tu. Tava te... Ali? Tá vendo que tem aquelas pedras piscando? Tá. Eu acho que é uma lâmpada ser. De redstone. Pera aí. Não. Não sei. Acertei. Não explodiu. Tem lá mais um negócio lá, ó. Acertei lá, não pegou. Eu vou acertar naquele troço de que parece uma água. Não. Vou acertar naquele de cima. Não. Eu já tentei acertar em tudo que é lugar. Just hit the weak spot at the base. Ponto, ponto fraco na base de cada tentáculo. Tentacles. Pode ser aquilo lá? Acertei. Ah, dinamite. Sim. Vai explodir lá. Pronto. Não um é, foi. Amor. Lá, ó. Ah, lá é, não é. Muito lá. Sniper eu. Olha lá, ó. Dois. Ah, não sei qual é. Olha lá, gordinho. Aquele lá. Tá vendo lá aquele troço com um troço vermelho lá, ó? Olha lá onde eu vou atirar. Ah. Ó. Acertei. Ah, que massa. Três, falta um. Que é lá, ó. Não tenho a mínima ideia de onde que é. Eu mato. Acertei. Vai explodir, explodiu. Todos explodiram. Meu Deus. Explodiu o reator. Não, what's inside? Vamos entrar aqui. Acesse o computador e veja o que tem. Ah, meu Deus. MCFR. MCFR. Apertei. É tu. 50%. Puxento. Puxento. Mais uma. Aperte o botão. Aperta. Desarme. Ah, meu Deus. Não MCFR. Sei. MCFR. Tá desarmando. Mirelle não é uma boa desarmadora de bomba. Mas eu nem sei o que aconteceu. Oh, meu Deus, nosso final não foi bom. O que, que aconteceu? Final 3. O jogo tem 3 finais diferentes, tá? Ah. Nós somos final 3. O que, que diz o final 3? Nossa tentativa de desarmar o núcleo foi uma completa falha. E todo mundo morreu. Ah. Tá? Mas a história não termina por aqui. Fiquem ligados. Inscreva-se no canal do criador do mapa, youtube.com/hypixel, tá? E pra voltar pro lobby,
a gente digita barra lobby. Não acredito que o nosso final foi fail. Mas o que a gente fez de errado? Lobby. Barra é que isso aqui, eu acho que esse aqui é um comando quando a gente tá jogando no servidor dele. Como nós estamos jogando no nosso mapa pessoal, não tem essa opção. Gente! Ah, acabou. Morremos. A gente chegou até o final e ferrou o final. Morremos no final. Acontece com as melhores famílias. Estamos aqui no céu dos bichos feios. Ou não, né? Não, a gente foi... Não, eu tô, tu não tá. Tu me abandonou no meio pra morrer sozinho. Não, eu tô no mesmo lugar que tu, então não tu veio não. Tu não veio pro céu. Tá, gente, espero que vocês tenham gostado dessa série. Foram sete episódios? Meu Deus. Seis Merece. Episódios de muita atrapalhada. É, acho que sete, né? Mas eu acho que foi bem divertido. Se vocês gostaram da série, se vocês gostaram desse capítulo, cliquem aí no gostei, nos ajudem a divulgar o canal, cliquem no gostei, deem um favorito, compartilhem o vídeo. Vocês compartilhando estão levando esse vídeo a outros amigos de vocês que não são inscritos no canal, que são colegas de vocês em outras redes sociais. Isso está ajudando a trazer mais gente para o canal, nós somos gratos por isso. O canal está crescendo muito graças a vocês que estão ajudando a compartilhar, dando like, dando favorito. Isso nos incentiva cada vez a trazer vídeos diferentes para vocês. Eu tenho uma proposta a fazer. Faça. Eu tenho a seguinte proposta. Eu queridos, até já imagino a proposta. Queridos inscritos, joguem esse jogo e venham depois nos contar qual foi o final que aconteceu com vocês. Qual dos três finais que deu certo, se não deu certo, explodiu, se morreu. Tira teu capacete aí pra gente ver então, cá. Ah, peraí. Que eu quero saber se vocês vão conseguir completar este jogo e esta missão, ou se vocês também vão se ferrar que nem a gente. E numa dessas, quem sabe mais pra frente, a gente não tenta fazer de novo esse mapa? De repente tentar fazer só esse final? De repente tentar fazer só esse final e mostrar pra vocês como é se a gente os outros finais, não? Tá? Não sei. Vamos ver. Tá. Se vocês quiserem, deixem nos comentários, dê bastante like, dê bastante favorito, compartilhem bastante o vídeo que a gente faz mais um final diferente pra vocês. Sejam queridos com a gente, porque a gente sofreu tanto até agora, então entendam a nossa situação. Tá, gente. Não esqueçam de se inscreverem no canal do Júnior, caso não estejam inscritos. Pois curtam é, e o link do... dele também, pra ficarem sempre por dentro das novidades. O link do canal da Mirelle também vai estar na descrição do vídeo. Se vocês não forem inscritos ainda no canal da Mirelle, inscrevam-se lá. Ela tá fazendo bastante jogo diferente, assistam as séries dela. Muita coisa legal acontecendo por lá, fiquem sempre de olho. Joguem o jogo, não esqueçam de vir aqui nos contar depois qual foi o final de vocês. Tá, tá bom, por pessoal? Hoje ficamos por aqui. Valeu, gente, obrigado a todo mundo que acompanhou a série. Like favorito sempre e tchau, tchau. Até o próximo jogo.